Essa Lei Gregório aí já completou 2 anos, né? E a gente está aqui também no Jardim Nova Esperança, região noroeste da capital. Dentro do Parque Nova Esperança tem um memorial dedicado a esses anjinhos, né? Essas mulheres também que perderam seus filhos ainda na gestação ou pouco depois do nascimento. Um bosque, o Bosque dos Anjos, foi criado também em 2019 para lembrar essas crianças. E quem vai dar detalhes para a gente, né? Aqui é a Michele Castro, que é psicóloga perinatal especialista em luto. Michele, bom dia para você. Agora, isso é muito importante, né? Hoje à noite vai ter um evento lembrando essas crianças, lembrando essas mães, às 7 horas da noite aqui no parque, um show de luzes que acontece mundialmente. Qual que é a importância dessa lembrança, de ter esse olhar atento para essas mães, para essas crianças também, né? Bom dia mais uma vez. Bom dia, obrigada pelo convite. Falar desse tema para mim é sempre muito emocionante, é um tema de muito afeto. É, a importância, Patrícia, da gente abordar esse tema é sensibilizar a sociedade para que a sociedade nos acolha, para que a sociedade valide a nossa maternidade, valide a nossa paternidade, porque os nossos bebês, os nossos filhos tiveram uma vida breve, né? Mas eles existem, eles nos fizeram mães, eles nos fizeram pais. Então esse evento de hoje, a Onda de Luz, é um evento mundial, né? Para sensibilizar a sociedade à nossa causa, ao nosso luto, para que a gente encontre acolhimento, encontre cuidado. Qual que é a importância da Lei Gregório? Manu, a mãe do Gregório não pôde estar com a gente aqui hoje. E qual que é a importância dessa lei? Porque ela foi fundamental nesse processo, né? Antes existia toda uma dificuldade de colocar nome a essa criança que já existe, né? A Lei Gregório, ela foi sancionada no 15 de outubro de 2019. Hoje nós estamos fazendo 2 anos. Na verdade, nós precisamos de políticas públicas para nos respaldar e nos amparar nos projetos para que a gente consiga alcançar a sociedade, para que nosso amor ressoe. Então, a Lei Gregório, ela trouxe para o nosso município uma semana oficial, né, de sensibilização às perdas gestacional, neonatal e infantil. E essa semana acontece todos os anos, sempre na semana que compreende o dia 15 de outubro, que é o Dia Mundial de Sensibilização à Perda Gestacional, Neonatal e Infantil. E através da Lei Gregório vieram muitas outras conquistas, né? Nós plantamos o Bosque dos Anjos, que é o nosso grande memorial ao amor, à saudade. É o lugar onde nós acessamos as nossas memórias, as memórias dos nossos filhos, aonde também nós dizemos para a sociedade que os nossos filhos existem, né? Eles são reais. E esse bosque, ele foi inaugurado no dia 1º de dezembro de 2019, logo após a sanção da Lei Gregório. Junto com a Lei Gregório, né, logo depois da Lei Gregório, também veio o provimento número 30 do Tribunal de Justiça, que faculta aos pais o registro dos filhos na certidão de natimortos. Nós somos o 5º estado brasileiro a dar esse direito às famílias. Antes, as famílias não podiam colocar o nome dos seus filhos. Ao nascimento daqueles bebês, por ser um nascimento sem vida, não era dignificado. Hoje, no nosso estado, é. A Manu tem uma pergunta do estúdio, pode fazer, Manu, que eu passo para ela aqui. Na verdade, eu queria pedir para vocês acompanharem, Paty, não sei se vocês estão com retorno, mas a gente tem aqui uma entrevista, a Sonora, né, da Sherloma, que é a mãe do Gregório, né, que deu o nome a essa lei. E eu queria chamar a entrevista que a gente fez com ela, o que ela disse, para você de casa assistir e para vocês acompanharem conosco. Por gentileza, meninos. A gente sabe como a gravidez começa, mas a gente não sabe como que termina. A expectativa é que dure 40 semanas, 9 meses, mas alguns bebês partem antes de nascer. Outros chegam de forma apressada e vão embora também assim. Seja qual for o tempo, o processo é intenso, cheio de expectativas, de medo e, de repente, de um resultado não esperado. Meu filho Gregório nasceu prematuramente, com 31 a 32 semanas, e partiu após 3 dias de vida. Gente, Paty, isso que a Sherloma disse agora, em primeiro lugar, eu quero me solidarizar com ela. Eu tive uma primeira gravidez delicada e havia esse risco desse parto prematuro. E não adianta, desde o momento que aquela vida é gerada ali na gente, e a gente descobre o sexo, a gente dá um nome. É isso, tem um nome, já é aquele ser com aquele nome. O Gregório nasceu, o Gregório chegou a viver por 3 dias, né? 3 dias mais felizes, provavelmente, da vida dessa mãe.
E aí, enterrar como natimorto seria algo muito insensível. Então, é muito bacana a gente saber dessa lei, a gente perceber essa sensibilidade com essas mulheres e esses bebês também que partiram, né? Exatamente, Manu. Inclusive, a Michelle, além de psicóloga, é mãe de dois anjinhos que estão lembrados aqui no Bosque dos Anjos, o Rafael e o Davi. E agora, Michelle, como lidar? Porque é um assunto tão delicado que às vezes a gente trata como tabu, né? Como que a família pode lidar com essa situação? Porque existe um casal, muitas vezes, envolvido ali. O homem, às vezes, também não é dada aquela atenção necessária a ele, né? Como que a gente pode lidar com esse processo? Nós não somos psicoeducados para a morte. E falar de morte é ajudar as pessoas a entender que a morte é um processo natural da vida e que crianças e bebês também morrem, né? Então, como acolher essa família que está passando por essa perda, por esse luto perinatal, né? O luto paterno e o luto materno? Primeiro, a gente precisa validar essa dor. A gente não pode comparar dor, a gente não pode medir dor. O tempo de que esse bebê viveu, o tempo de gestação dessa mulher não mede o amor que se sente por esse filho, né? E o luto, Patrícia, é o preço que a gente paga por amar. Então, essa dor, ela vem, ela é dirigida por esse amor, e essas famílias muitas vezes ficam desamparadas porque elas não encontram espaço social para falar da sua dor. As pessoas tendem a silenciar essa dor dessa família, né? Esse é considerado um luto silenciado, um luto não autorizado, não validado. Então, nós precisamos entender o que é a morte, entender que crianças morrem e acolher essas famílias que choram sozinhas, os casais choram sozinhos, os homens, né, o luto paterno também ainda é mais silenciado que o luto materno, porque o homem não tem essa psicoeducação emocional, ele não consegue expressar as suas emoções. Então a gente precisa cuidar dos casais, muitas vezes o casal enfrenta problema, né, pela questão do luto, passa sozinho, a própria família muitas vezes não valida esse luto, tende a sumir com os indícios do bebê não nascido, né? Não se fala no assunto para não ofender, para não causar tristeza, e é o contrário, nós, pais e mães de anjo, amamos falar das memórias de nossos filhos. Certo, muito obrigada pelas informações, por nos ajudar a entender mais esse processo, né, Manu? Então, só lembrando, hoje, a partir das 7 horas da noite, aqui no Bosque dos Anjos, no Jardim Nova Esperança, Parque Nova Esperança, vai ter aí essa onda de luzes que acontece em todo mundo, em memória dos nossos anjinhos, Manu.